lançamento da Vestir Nacional Pro. À frente do 243, o Jefferson está aqui, o líder da prova.
completando mais uma volta o Fernando Ortiz. E abriu em cima do Pai Pé. Mas com personalidade que não tem a pena do Pai Pé. Daqui a pouco você tem a formação aqui. Fernando Ortiz, porque sabe que é importante vencer, né? Agora passou o segundo colocado para o piloto número 3. E o líder da prova está chegando ali, número 7. Fernando Ortiz. E o Fernando Ortiz passando. Já aqui, junto à direção de prova. E a placa em duas voltas vai subindo aí. Aí de momento, o Murilo Machado, apresentando a placa em duas voltas para o piloto Fernando Ortiz e Pedro Juan Cavaleiro. Paraguai. Volta a volta, os pilotos vão aí levando as emoções. Fechada para o outro, para se aproximar, para vir, para cortar o giro, para receber a bandeira quadriculada na emoção do Veracross. Vibra e vibra muito. Levanta a primeira colocação, Fábio Kerti vem com tudo que estava ali, para confirmar a segunda posição. Aqui Fábio Kerti, com toda a consciência, temos todos os demais pilotos passando, também recebendo a bandeira quadriculada. Não é loucura aqui na terceira posição.